30 anos, né? Mas tá bom. E desde que eu nasci, moro aqui. Essa casa foi do meu pai, essa parreiral foi do meu pai. Porém, ele já teve algumas mudanças, né? Mas se adaptou muito bem à nossa clima. E desde 2019, né, com esse Roberto, que ele da pandemia, aí as ideias surgiram, eles falaram, vamos aproveitar aqui, vamos fazer, né, turismo. E aí a prefeita anterior, que era Zanec, né, criou a Secretaria de Turismo, mas veio a pandemia, parou tudo. Mas aí agora, o ano passado, voltou, graças a Deus, e voltamos com tudo. Bom, né, agora Deus por isso. Então a Uva Isabel, a desse tipo aqui é de 3 meses, porque nós temos também a Uva Isabel de 4 meses. O que significa isso? Significa que você poda hoje, com 3 meses ela já está madura. Quando ela é de 4 meses, você poda com 4 meses ela está madura. E vocês estão privilegiados hoje, porque vai ver vários estágios da uva. Desde a poda, às primeiras folhas, a ela madura. É uma raridade, porque geralmente a gente poda tudo de uma vez. Mas aí eu me organizei, me programei com meus filhos. Vamos podar em fase para que o pessoal possa ter essa oportunidade. Vocês são os privilegiados. Vamos hoje degustar geléia de uva. Eu fui inventado a acerola, mas é muito azedo. Ui, que arrepio. Tem gosto? Só empalado. É. Aí a gente vai experimentar geléia de uva, geléia de acerola. Tem um pouco de limpaço, um pouco de banana. Eita, licor de banana, não é possível. Sim. Aqui não tem banana, como é que tu faz licor? Eu não vi banana. Eles não viram banana aqui, eu só vi a paerá de uva. Tem certeza? Não, é porque tem bananeira no branco. Porque na tuba tem banana. É, tá bonitinha toda a brincadeira. A geléia de banana é tão gostosa, gente. Na verdade, eu gosto mais da geléia de banana. E também tem um cafezinho pra vocês ali, tá? É mais de 20 pessoas aqui que a gente vai dividir o prato. Já deixei tudo contado. Tá lá no nosso outro espaço. Olha, esse espaço foi construído para você. Para poder usufruir. Tá chegando mais de ai, que eu vou lá acolher. Então, sinta-se à vontade. Alguma dúvida? Obrigada. Como é que faz o vinho? O vinho leva 20 dias. A gente colhe a uva. É um processo artesanal, tá certo? Não tem nada de químico, não tem nada de acréscimo de álcool, nada de aditivo químico, de jeito nenhum. Não, não, só o da semente. É, só o da... Aí a gente não coloca aditivo, porque tem pessoas que colocam, né? Pra conservar mais, eu não coloco não. Só coloco a cachaça. Olá! Mas eu repito, eu prometo. Então, a gente leva 20 dias, eu ainda, né, ainda deixo um balde de plástico, porque ainda não comprei os tanques de alumínio, porque também é um pouco, né, como é artesanal, eu faço pouquinha quantidade, ok. Já o licor em vasilhas de vidro, 40 dias, a geleia, horas. Gasto 2, mas vale a pena. Vamos lá. Vamos. Eu também nem sei aonde eu vou encontrar. Como eu sou fã, eu coloco pouquinho, tá? De cachaça, pouco. Vocês vão ver. Tem pouca cachaça que nem parece. Não dá o sabor. Não. Porque eu não gosto de água. Não gosto não. Quem mais? A geleia tem umas 3 diet de uva. As demais tem açúcar. Qual a diferença? A diet, ela tem açúcar. Porém, se eu coloco 2 colheres na de açúcar, uma na diet. Por que tem que ter açúcar? Senão ela morre. Não é? Vamos embora, criança. O seu João é uma bênção. Ele fez uma quina. Quando eu cheguei lá, eu disse, não, seu João, essa quina ninguém vai inaugurar, não. O senhor vai tomar banho nela. Era muito grande. Eu disse, não, pode fazer uma pequena, que caiba 3 pessoas, que a gente inaugura, a gente também tem parreiral, tá? Mas eu pedi para ele fazer uma pra mim. Aí ele fez uma pra ele, gente, cabe 6 pessoas. Eu disse, não, desse tamanho, não. Vá, leve pro quarto e use lá como banheira. Vamos lá. Tô vendo os cachinhos lá. Lá tem o bombadeiro. Essa do meio tem cachinho novo. E aqui os brilhos. Pois é. Essa uva tá com 15 dias, tá, gente? 15 dias de podada. Aquela tá com meio. Em que relação a quê? De poda. Podar é você colher a uva? Não. Não. Cortar as galhas. Olha o seu preto, pronto. Podar é isso aqui, ó. Nossa. Ela tava cheia. Tirar os galhos secos. É. Não, os galhos. É.
Aí eu vou explicar porque ele tá. Você cortou, ela tá lá em cima. É, agora eu vou explicar porque meu esposo não tá aqui, quem sabe é ele. Eu só faço a parte de matéria-prima da uva. É, ele foi. Só pegar a grana. Aí eu... Essa é a melhor parte. Então, podou. Ela amadureceu, a gente fez a colheita, a gente dá uma reserva de mais ou menos 12 meses para poder descansar. Colocamos adubo de esterco de gado, que vocês também vão ver lá, que o Manuel já adubou já hoje. Ele disse, meu Deus do céu, como é que vai ser? Mas também, é único, né? Aí, faz que um dia que ela foi podada. Essa daí está com meio de 10 dias. A outra está com quase 3 meses. E a gente vai ver todo esse processo, tá bom? A nossa produção, para onde é que ela vai? Ela vai para Recife, para Campina Grande e uma pessoa. Aí o que sobra, aí eu utilizo no vinho, no licor e na geleia. Produção da uva. Da uva. Da uva. Da uva. Porque assim, infelizmente a gente ainda está, mas a gente vai atravessar bem. Eu fico com toda a parte, né? E era pra... Está realmente trabalhando. É. Mas faz parte. Acho que é do leão. É. E o que mais? Sim, olha, essa parteira. Então, em torno de quê? De 80% você. Aos 25% você vai ser produto. Eu faço 20, faço 20, faço 20, faço 20. Olha, essa uva aqui tem mais de 10 anos, tá? Ela era isso aqui, ó. Ela era isso aqui. Você tem essa aí? 10 anos isso aqui. Roda, planta, 10 anos ela chega nessa espessura aqui. Quantos anos vai durar? Indeterminado. Porque, né? Você cuidando dela, ela enquanto não vai. Enquanto ela estiver produzindo, está durando. Tá, ok. Como é que é a parte de cuidado de milho? É, porque também o milho plantar assim, os milho de noite vem. Você faz essas coisas aqui, ó. Aí o Manuel vem à noite com a lâmpada, fica catando um por um. E as formigas, gente, quando elas chegam no período de flora, é um cheiro, as abelhas vêm, os aripuais vêm, é uma benção, o cheiro, e as folhinhas ficam caindo. Aí vem essa uva. Ô, mulher, ela não tem jeito, porque a uva chega, né? Aí ela vem. Aí a gente pega o galho de roça, aí mamãe pega o galho de roça, que a gente já planta já pra isso. Pega os galhos de roça, coloca nos pontos, e coloca farinha e coloca siniré. Eu não sei se você está fazendo. É uma poda por ano, né? Não. Como são de 3 meses, essa aqui é 3 meses, são 3 podas por ano. Ah, sim. É 3 meses, tá? 3 meses. É. Olha, essa daqui é a uva Isabel. Ela não foi tirada ontem, não, tá certo? Já foi tirada antes de ontem. Tá bom? É de vocês. É de vocês. Veja bem. Olha. A coloração dela. Que linda. Nesse período a gente não produz o vinho. Por quê? Nem o licor. Ela vai estar muito ácida. Porque ela vai puxar os nutrientes e a terra está bastante alagada, né? E o Isabel só gosta de verão. Chegou mais no verão. Só gosta de verão. Sim, no verão, raramente eu coloco açúcar na geladeira. Eu coloco muito pouco. Porque ela está tão doce. Quer dizer que aqui ela não está doce? Não, ela vai estar bastante ácida. Ela está ácida? É, vai estar ácida. E eu, como sou boba nem nada, lembra que eu falei? Há 20 anos que eu faço geleia. Várias vezes eu estava de ouro, mas com geleia na geladeira. Que há 20 anos que eu moro aqui, né, Gilmar? Né? Esse é o meu produto, é o meu carro-chefe. A geleia já foi para Brasília, Recife, uma pessoa, para Campina Grande, deixa ela passear. Coisa boa, tem que andar, né? Esse daqui, ó, é o genital. Esse aqui é um banana, eu gosto muito dele também. Esse aqui é da gente pra gente beber. Esse aqui é pra gente beber, tá bom? Esse não, esse não, esse aqui. Esse aqui foi o que mais gostava. Esse é o de banana. Sim. É, deixa eu explicar. Se esse não tiver tão saboroso, é porque tá novo. Como esse que eu tô fazendo, se o pessoal vem, aí não dá nem tempo, ele dá uns 40 dias. Porque quanto mais tiver, ele tá. Já o vinho, por ele ser artesanal, ele não pode demorar 2, 3 anos, porque não tem conservação. Né? Vamos, criança, vamos beber vinho. Vamos. Se é bom, a gente já tem uva madura ali. Aqui. Sim, gente, essa aqui é a forma da uva. Tá vendo? Esterco de gado, tudo orgânico, tá certo? Priorizar aí a questão de saúde, prioriza bastante, viu?
Olha aqui, a adubação. E pode ter uma certificação, né? Um selo de... Sim, mas aí teria que ser 100%. Né? Porque o orgânico, ele só recebe o selo verde quando é 100%. E a gente ainda tem uma certa resistência. Uhum. Vamos lá? Olha só. Que coisa linda de Jesus. Vocês são privilegiados. Ah, tiveram... Já está grande ali. Ó. Já está madura. A gente viu ali desde o do embrião, aqui já o cacho, olha. Tá vendo o cachozinho aqui, ó? Olha só. Como que mais esse aqui vira uva? Vira uva. Pronto, aqui está com poucos dias. E ali, ó, 2 meses e 15 dias. Minha gente, vocês não sabem de nada. Sabe o que aconteceu? Eu tive o privilégio, né? Eu sou privilegiada agora de Jesus. É, eu conheço a esposa do homem que trouxe o primeiro pedido da vida. Seu nome de Deus. Eu conheço a esposa dele. Fico questão de tirar fotografias com ela para registrar, deixar aí um registro, porque é histórico. Ela reside aqui? Reside aqui ainda? Sim, ela reside. Ela reside. Quem faleceu há 15 dias foi a irmã dela, mas ela reside. Já está com quantos anos? Faz mais de 30 anos que já... Ela está com quantos anos? 92. É um mito aqui no nosso município. Gente, eu acho que gente me tirou a toalha. Vamos lá. Comprei essa toalha exclusivamente para você. Oh. Filmado, ah, vou levar então. Agora só tem um segredo. Agora só tem um segredo, é nosso peso das carteiras. Eu vou comprar. Continua valendo, se cair é mais caro. Aí vai ter cadeiras, mas ele é bunda no meio. Olha, mas tem um quadril. Devia ter corrido logo. Quem tem o quadril por cima do cantar. Não é o meu carro. Não é esse carro. Aqui, ó. Tem uma cadeira pra mim. É que eu não consigo. Deixa a bolsa. Não, você vai animar. Não, não, aqui tem segurador de bolsa. Tem, tem. Ah, é o kit pra cada um. Tem café. É o kit pra cada um. Dá, Raquel, Raquel. Agora eu acho que tem mais de 20. Tem mais de 20. Obrigada. Tem 21 pessoas, eu acho. Olha, Beto, pega o teu.